Slavinsky compra porta-aviões Almirante Kuznetsov da Rússia. O governo de Slavinsky acaba de divulgar a compra e recebimento do porta-aviões Kuznetsov da Rússia. A compra foi feita em sigilo máximo, sendo apenas agora revelada, junto com a chegada do mesmo à ilha. O porta-aviões atracará na nova toca seca que foi construída recentemente, onde irá receber equipamentos nacionais, reparar possíveis problemas e preparar o navio para exercícios militares. Mas como essa compra foi possível? Bom, a Marinha Russa quis se livrar do incômodo de ter que manter esse velho navio na ativa, já que a Marinha Russa tem planos para construir um novo e moderno porta-aviões para a Rússia. E atualmente, o Kuznetsov está gastando recursos consideráveis da Marinha. E isso levou a Rússia a vender seu velho navio para Slavinsky, que comprou seja para passear com seus almirantes, ou em último caso, projetar poder aeronaval na ilha, e então proteger seus submarinos de navios americanos, que sempre estão à espreita no Oceano Atlântico. O porta-aviões russo virá equipado com helicópteros Kamov para guerra antissubmarina, resgate e lançamento de mísseis antinavio. Já os caças Su-33 serão utilizados como plataformas de lançamento de mísseis antinavios e mísseis ar-ar, como o R-27ER, de 65 km de alcance, fazendo assim a proteção do espaço aéreo marítimo do país. Porém, tudo isso não sairia barato, talvez algo em torno de 145 milhões de dólares para os cofres soviéticos. Porém, a economia planificada de Slavinsky não permite tal investimento, então presumimos que o país colocou na mesa valores em barras de ouro. Porém, como todos sabemos, isso afetaria a reserva do país internacionalmente. Porém, são sacrifícios que o governo possivelmente fez para ter uma transportadora em seu inventário. Tudo indica que um novo porta-aviões logo partirá ao mar para exercícios aeronavais ao largo do Estreito de Summer. Nós aguardaremos ansiosos para mais novidades. Até o próximo vídeo.